Olá, família do meu canal Caro Jardim. Vamos à primeira parcial das enquetes apontando essa DR, que tem tudo para ser disputadíssima entre Breno e Matheus e principalmente a de Bale, Elisa e Passa e Michele. Aqui no nosso YouTube, Breteus tem 71%, Elívia de Bala 16%, Casal Passa 13%, com uma pequena vantagem, Elívia de Bala. Lá no meu Instagram, Breteus tem 68%, Elívia de Bala 17%, Casal Passa 15%. Casal Passa também, dando adeus lá no Instagram, Cairo Jardim. No meu Twitter, Cairo Jardim, Breteus tem 66%, Elise e Adibala aparecem nesse momento com 23% e Casal Passa com 11%. Segundo a primeira apuração do site Votalhada, na média ponderada dos sites Twitter, YouTube e Telegram, apontam Brenda e Matheus com 66,27%, Elise e Adibala com 19,08% e Casal Passa dando adeus ao Power Couple com 14,65%. Bom, a diferença tá pequena, então não tem nada decidido. Mas eu quero saber, você quer Casal Passa fora do programa? Sim ou não? Diga pra mim nos comentários, deixa o like e se inscreva no nosso canal.